Fala pessoal, aqui é o Marcos e esse eu tenho alguém assistindo e hoje eu vou dar uma dica de um filme bem interessante que tá disponível na Netflix. Ele mistura drama, romance, ação e até ficção científica e que se chama Passageiros. Ele conta com um elenco ótimo também, então se você tá procurando um filme legal pra ver hoje, fica aí comigo. Lembrando que aí na tela estão aparecendo as minhas redes sociais, quem quer ter um contato mais próximo comigo é só ir lá e me seguir, que eu tô esperando por todo mundo. Também quero te pedir pra se inscrever aqui no canal, porque tem vídeo aqui todo dia. Se você gosta de dicas de séries e filmes, pode se inscrever sem medo, que esse é o canal perfeito pra você. Então, bora pro vídeo. Se você gosta de ficção científica, drama, romance, ação, tudo isso misturado, precisa assistir Passageiros, filme lançado em 2017 e que está disponível na Netflix. O seu elenco é muito estrelado, principalmente pelos dois protagonistas, que é a Jennifer Lawrence, atriz que já venceu o Oscar, e o Chris Pratt, ator famoso pelos filmes da Marvel e por Jurassic World. Então é um elenco muito interessante, que já chama a atenção de cara para o filme. Então a história é o seguinte: dois passageiros acabam acordando 90 anos antes do tempo programado durante uma viagem de rotina no espaço devido ao mau funcionamento de suas cabines. Basicamente, eles estão lá viajando e os dois acordam e todo o resto continua dormindo. O problema é que eles, como pessoas normais que são, acordaram 90 anos antes. Então o que vai acontecer? Eles vão ter que esperar 90 anos para todo mundo acordar de volta? Então sozinhos, Jim e Aurora, o nome dos dois, começam a estreitar o seu relacionamento, afinal eles são os dois únicos acordados. Entretanto, essa paz é ameaçada quando eles descobrem que a nave está correndo um sério risco e que eles são os únicos capazes de salvar os mais de 5 mil colegas em sono profundo. No final das contas, eles acordarem teve esse benefício, porque se eles não tivessem acordados, todos iriam morrer. E é essa que é o plot do filme. Passageiros é um filme que mistura romance, ficção científica, drama e ação. Se você gosta de algum desses gêneros, precisa assistir, pois vale a pena, é um entretenimento legal. Além de tudo, os dois atores são ótimos, eles têm química mesmo, então vale a pena assistir por eles também. Fica aí a dica na Netflix. Mas e aí, gostou dessa dica? Vai querer ver esse filme ou vai deixar pra lá, não curtiu tanto assim? Comenta aí pra gente saber e bora conversar sobre ele. Lembrando que aí na tela estão aparecendo as minhas redes sociais, quem quer ter um contato mais próximo comigo, é só ir lá e me seguir que eu tô esperando por todo mundo. Também quero te lembrar de dar o like no vídeo e caso tenha gostado do canal, se inscrever e ativar o sininho. Te vejo já já em mais um vídeo aqui no Tem Alguém Assistindo, é isso, valeu e até mais.